Ya estamos ahí, pon che, vamos a dar el buen hecho. Hoy acertei. Bom. Estamos aí para mais um dia de rotina. Vou tentar falar menos hoje. Que ontem eu falei pelos cotovelos, que eu tinha que dar umas explicações, né? E aí eu falei demais. Vamos lá, deixa eu ver como eu estou. Como é que eu estou na fita. Tá, porque, enfim, não sei se vocês estão sabendo, mas é um. Aí, movimento. É um programa para cada coisa. E blá. Vamos, Nelson, que a hora é Elsa. E aí, vocês gostaram da iluminação? Eu mudei um pouquinho. Consegui dar uma mexidinha aqui, ficou um pouco mais claro. Com menor. Com o mesmo tempo. Mesmo tempo, não. Falando do metrônomo. Tô falando com vocês, mexendo no metrônomo, tô pensando em tempo, em luz, enfim. É o tempo da luz, ó. Ó, maluquice. Enfim, eu mudei um pouquinho a posição da luz, aí a luminosidade está um pouco melhor, eu acho. O que vocês estão achando? Tá legal, não tá legal? Volta pro que estava antes. Vamos lá. É isso. Vou conversar com vocês um pouquinho. Só um pouquinho dessa vez. Vocês devem estar sabendo que eu estou reclamando é uma pá de tempo, né? Corta velha tá dura e vou. Tem quase um ano. Em julho vai fazer um ano que eu tô com essas cordas. O que acontece? Ela tá dura mesmo, o negócio tá esquisito, tá? Então, pra não ferrar a mão, eu vou só subir. Porque começa a. Travar demais. Entendeu? Se é assim que trocar as cordas, deve ser. Acho que vai tendo trocado daqui a uns 15 ou 20 dias essas cordas. Vai ficar tudo desafinado, né? Até esticar tudo mesmo. Mas até lá eu vou pegar mais leve aqui. Uai, só. Bagaceira é essa? Deixa eu ver, não entendi. Eu mudei alguma coisa e não tô lembrando mais do que se trata.
Ah, já entendi. Isso aí, beleza. Vai, fi, muda. Já entendi o que é. Que rolou novidade aí, vocês estão sabendo, né? Então, que é? Em vez de ficar fazendo só aquele exercício no dozinho, né? Eu fiz o dó, sol com sétima, dó. Então vamos que vamos. Expliquei pra vocês lá como é que é o tal do que é o, como é que funciona ritornelo, né? Na última, né? Falei isso, falei. Então eu falo de novo. Tô só esperando aqui. Isso aqui, ó, tá vendo? Esses dois pontinhos aqui no final. Ih, meu Deus, eu desenho pessimamente aqui. Esses dois pontinhos no final significa que você volta ou pro começo da partitura, ok, ou para onde você encontrar outros dois pontinhos iguais. Ó. No caso seria aqui. Isso, dá para ser um círculo, mas tá uma gota. Enfim. É isso. Tem muito que falar mais sobre isso não. E aí eu vou retirar-me daqui. Tá? O que importa mesmo é a patinha linda. Ó, patinha linda. Isso aí. Pronto. Podia estar mais pra cima, né? Isso aí. Aí, beleza, ó. Às vezes a mão foge pra cá, tá? Fugiu pra cá, tá errado. Tem que ficar aqui. A mão, o polegar aqui dessa mão tem que ficar no meio do braço. Aqui no centro. No caso dos sete cordas, você bota o centro do polegar alinhado com a quinta, a quarta corda. No caso dos seis cordas, você bota ele, você pega como centro a quarta e a terceira. Então é isso. Vamos ver se eu consigo essa porqueira com algum ritmo, né? Então, ele é, ó, o que tá aqui é 80. O que tá escrito ali é 100, mas o 100 era esse puro aí. Como eu inseri mais um acorde, eu vou deixar no 80 por enquanto. Lembrando que eu vou estirar, vou levar até o máximo, extensão máxima do meu instrumento. Trocou, sol. Vai trocar a posição e trocar de dedo.
Descansa um pouquinho a mão. Pode parecer não, mas segurar isso aí um tempão travado é cansativo. Cansativinho, né? É cansativo. De novo. Próximo. Ah, esse aqui é do Ré menor, lá com sétima, e se eu não me engano, em algum momento rola um Sol menor aí. Ai, ai. Tô em dúvida agora. Fiquei em dúvida agora, mas enfim. Você vai fazer como tá mesmo. Thank you.
Consegui fazer isso no 100? Então tá bom. Meio aos trancos e barranco, mas foi, né? É nóis, voltei. Beleza? Então, é só. Por hoje é só. Até mais.